Uma das grandes dúvidas do livro de Gênesis é como Adão e Eva morreram e se eles foram salvos. Mas antes de contar tudo, se você está assistindo a novela Gênesis, eu te convido a se inscrever aqui no canal GV, ativar o sininho e deixar o seu gostei. Vamos lá! A primeira coisa que eu gostaria de pontuar é que a Bíblia fala muito pouco sobre Adão e Eva depois que eles são expulsos do jardim. Então, aqui nesse vídeo, eu vou sempre deixar muito claro o que está na Bíblia e o que são especulações e opiniões de historiadores e teólogos. Inicialmente, Deus fez o homem para viver eternamente e em paz, mas devido ao pecado de Adão e Eva ao desobedecerem à única proibição que Deus havia feito, nós fomos punidos e nos tornamos mortais. A Bíblia revela em Gênesis 5 que Adão viveu 930 anos, exatamente isso, quase um milênio inteiro. Já em relação a Eva, não existe na Bíblia quantos anos ela viveu, e sim existe relatos em livros apócrifos, ou seja, livros escritos que são muito antigos, mas que não foram inspirados por Deus. E esses livros falam que Eva viveu mais tempo de que Adão. E realmente, se a gente for pensar historicamente, as mulheres geralmente vivem mais tempo do que os homens. Mas tá, afinal, como foi a morte deles? A Bíblia não revela, mas alguns livros apócrifos, como eu acabei de dizer, relatados através de um documentário do History Channel, dizem que Adão estava velho e doente e pediu para que seus filhos fossem até o Éden tentar encontrar algo que pudesse salvar sua vida. No entanto, não adiantou nada e ele morreu. Em relação a Eva, os apócrifos não falam nada. Eu, particularmente, acho que ambos morreram de velhice, mas essa é só minha opinião. A parte surpreendente do final deles é em relação se eles foram salvos ou não. A maior parte dos teólogos acreditam que sim, por conta das vezes que Deus demonstra o amor por eles após eles serem pecado, como o nascimento de Sete após a morte de Abel. Mas mesmo assim, existem alguns teólogos que acreditam que eles não estão no céu porque alegam que não vem nenhum sinal ali em Gênesis de um arrependimento de Adão e Eva por conta do pecado deles lá no jardim. E também porque eles são responsáveis por todo o pecado que existe no mundo. E vocês, acham que eles foram salvos e estão no céu? Deixa aqui nos comentários. Não esquece de se inscrever se você ainda não é inscrito, ativar o sininho, deixar o seu gostei e compartilhar esse vídeo. Muito obrigado, um beijo e até a próxima.